E aí, dá só uma olhada quem chegou. E aí, esse golpe tem nome? Geteco não vale, mano. Geteco era outro, não era esse? E aí, é o seguinte, mano. Como é que foi aguentar aí a data? Ficou bem complicado, mas demora muito. O bichão não dormia, não aguentou esperar aí 2 semanas pra realizar o projeto. Mas chegou a hora, né, pessoal? Fala pra eles aí qual é a sua ideia. Ideia? Transformar isso no dinheiro, mano. Acaba rápido, freio, lateral, roda, cinto, interno, externa, tudo. Então vamos lá. Essa daqui é as peças que recebemos, pontilhas frontal, laterais. Difusor traseiro. Bobina pontilha frontal. Viu? Detalhe agora. Não combina essa peça brilhante com aqueles acessórios de plástico, correto? Então, vai ficar um projeto 100%. Vai ficar tudo. Na verdade, muita gente que comprou isso aqui, eu vi que todos só encaixam. Mas eu sou fresco, não vou deixar destoando uma coisa de plástico daqui. Isso aí, agora vai padronizar tudo, ficar tudo brilhante. Beleza? Então é isso aí. Seguinte, pessoal, estamos aqui com o Golf GTI, tá? Eu quero filmar para vocês passo a passo de como transformar os cintos originais, tá? Que são esses daqui, ó, cintos originais em vermelho, tá? Olha aqui como é que vem, ó. Interessante, né? Tá só a fita aqui, né? Tá só o básico. Agora a parte mais difícil é agora, a parte da desmontagem. A gente é especialista, né, em desmontagem e montagem. A parte de costura a gente vai levar num parceiro nosso ali, tá? Reveste couro. Vini já entrou em contato lá. E é isso aí, vai ser... Quais peças vão ser? Essas da colunas, tá? E essas daqui, traseiros laterais. Cara, vai ficar muito bacana. Olha aqui a costurinha aqui, ó. Já tô imaginando pronto, tá? Então esse, quero fazer bem certinho, um passo a passo pra vocês. Como fazer os cintos em vermelho. A gente já fez a desmontagem ali do outro lado, certo? A gente desconectou toda a parte de regulagem aqui e a base completa que faz o encolhimento da área, certo? Aqui desse lado agora, a gente vai fazer passo a passo para vocês. Eu já tirei aqui, ó, é uma tampinha, certo? Do airbag. Essa tampinha lá dentro tem uma chavinha torque, ó. A filha da mãe é escondidinho mesmo, certo? Então, a gente vai realizar a remoção desse parafuso. Tem que começar por aqui. Ó. Tem que começar por aqui porque essa parte tá por cima dessa, que essa vai estar por cima dessa, que essa é a de baixo. Não dá para tirar direto aqui, tá? Então tiramos aqui. A gente enfia a mão aqui no lateral, já dá uma puxadinha. Ó. Ok, tiramos, tá vendo aqui, ó? Era a parte do parafuso. Aqui as travinhas tudo bem certinho. A parte de baixo aqui. Deixa eu dar uma puxadinha assim aqui, ó. Deixa eu dar uma foca aqui, ó. Travou aqui só pra ficar travado. Se conseguir trabalhar mais bem. Aqui também, vai enfiar na mão aqui, ó. Ele vai destravando lá no pé. Destravou. Deixa eu levantar. Aqui já tem uma travinha. Eu não vou separar essa daqui, acho que não tem necessidade. Aqui eu já vou tirar tudo junto numa peça só. Porque é tudo trava, pessoal. Vai enfiando a mão por baixo lá, ó. A frente aqui, o mesmo sistema. Acho que pode vir aqui por fora pra você filmar, se conseguir filmar. Aí. Tá, aqui então vai ter um conector do sensor. Um do sensor. E aqui tá o LED. O LED aqui é mais
fica mais tranquilo. Fita, né? Peguei aqui uma travinha. Já saiu, dá só uma olhada. É bem sensível, pessoal. Não queira puxar aqui que é fácil de estourar, tá? Então desconectamos o LED, o botão do sensor. Agora, precisamos fazer uma coisa aqui. O cinto sair, ó, você tem que destravar. Separar a peça. Se separar a peça. Você separa aí, você vai analisar bem e vai passar. Pronto. Então, vamos tirar por trás. E aí, vamos tirar aqui, ó, o ponto do cinto. Essa chave aqui, ó, ela é bem diferente, tá? Vou passar o modelinho aqui dela pra vocês. É uma M10. Tá vendo como é que ela não é torque, não é alho. Ela é bem diferente, certo? Então com uma M10, vou te dar uma viradinha aqui no carpê. Eu gosto de, depois de solto, usar só ela, tá vendo? Agora a gente vai tirar a pressão aqui, que tava ajudando a segurar. E vamos passar, ó, a peça que completa pra lá, tá vendo? É a única forma de tirar. Vamos guardar aqui já no cantinho. Tiramos o ponto, já vamos deixar aqui pra gente não se perder, ó, pra ficar mais fácil também depois de montar. Agora vamos desmontar aqui em cima com uma M10. Também. Então já pontei aqui também, certo? Solta aqui, que é uma T20, tá? Solta aqui. Um lado eu vou soltar e o lado eu vou tirar. Se eu tirar um lado, eu já passo o filete pra lá. Passou o filetinho pra lá. Trava aqui de novo, porque é mais fácil depois. Pessoal, então é o seguinte: esse carro a gente vai desmontar aqui, vai manobrar e vai fazer, entre outros trabalhos, tá? Então, o que eu indico pra vocês? Se você for fazer só o cinto, desliga a bateria, certo? Pra não acontecer de acusar no painel. Como aqui o carro vai fazer bastante serviço e vai pro elevador, a gente não vai poder abrir as portas depois, a gente vai desconectar aqui e depois a gente passa um scanner nele pra zerar tudo, pra reconhecer que deu tudo certo. Caso você vai fazer só o trabalho do cinto, desconecta ali a bateria e depois o cinto pronto, só monta de volta. Então esse daqui é o cinto dianteiro, desmonta dessa forma. Saímos aqui com o pistão completo, tá vendo? Não é difícil, tá vendo? Passo a passo, tudo bem certinho. Agora é só a gente levar pra tapeçaria e bora desmontar o traseiro aqui agora. Então, vamos deixar aqui também.
Pessoal, já estamos aqui na traseira do Golf GTI, tá? Já encontrei o acesso completo do cinto, tá vendo? Aqui do encolhimento dele e do ponto lá embaixo e do ponto superior. Agora quero mostrar para vocês desse lado aqui como eu fiz para chegar nessa fase, tá? Então é por etapas, né? Primeiro, vamos fazer o seguinte. Primeiro a gente tem que tirar essa peça. Para tirar essa peça é com uma chave 10, certo? Vamos ter que descer aqui, ó. E tirar aqui na frente. Pode me acompanhar aqui. Aqui na frente vai ter um parafusinho 10. Tirou ele, a gente já levanta aqui, ó. Um pouquinho de força mesmo, não adianta. Força e jeito, né, pessoal? Ao mesmo tempo que você vai usar força, você vai usar jeito. Virou o banco, tá? Pra ter um acesso melhor. Então, vou deixar aqui esse parafusinho 10. Pessoal, cai as travinhas de ferro, tá? Deixa eu mostrar pra vocês quais são as travinhas aqui. Ó, essas travinhas aqui, certo? Depois você encaixa aqui no local delas certinho, tá ok? Deixa eu tirar aqui. Vamos voltar aqui. Voltou aqui, vocês pegam uma chave torque e vamos tirar essa peça aqui, tá? Essa é por cima dessa, não adianta você querer tirar essas aqui direto, certo? Então, para tirar, tem um parafuso aqui dentro. Vou colocar aqui já. Aqui tem um. Aqui embaixo, tá? Nessa área aqui também tem outro. Deixar aqui também, tá? Pelo jeito é só isso mesmo, tá? Aqui do lado tem uma buchinha. Esse lado tá um pouco mais simples porque esse aqui tava com 12 volts e com a luzinha de porta-malas. Já tá até os conectores aqui, ó. Isso aí. Esse lado ali tem uma buchinha aqui do lado direito também, para você afastar para trás. Afasta para trás. Dá uma puxadinha um pouco mais forte e vem destravando também, ó. Destravamos, já passa o cinto pra lá, tá ok? Essa peça aqui já vamos tirar e deixar aqui no cantinho. Pessoal, geralmente vai destravar, é isso daqui que começa a cair, tá? Mas caiu, coloca de volta no lugar. Já deixa aqui. Então vamos lá. Agora essa peça aqui também, ela não tem parafuso, é tudo encaixadinho. Aí, deixa mais uma peça. Deixa eu colocar essa daqui do lado. Então tá aí, pessoal. Acesso ao cinto traseiro, tá? Aqui com uma M10 superior, a gente vai soltar. Você já tem que soltar com a mão. Tem que soltar com a mão. Carro novo é bom, né, pessoal? Soltou o parafuso, o resto já solta com a mão. Já vamos deixar aqui também, canteiro. E bora de cinto vermelhinho. Filma ali do outro lado. Ó, outro pino, outro ponto. Tá aqui, ó, parte de baixo. Tá vendo?
Aí, pessoal, acabou de nascer mais um cinto, tá? Olha como é que funciona, olha que legal. Se eu puxar bem devagarzinho, né? É chato. Se eu puxar bem devagarzinho. Ah, agora não vou conseguir mostrar, mas se eu der um soco, ele trava. Eu sei que tem uma forma que você consegue puxar. Vamos ver se é assim. Ó, é assim porque é assim que o cinto é, ó. Ó, ele trava, tá vendo aqui que é o sistema de segurança. Ó. Então, devagar, puxou. Ó, deu uma batida. Tá vendo? Ele trava. Da hora, né? Então, é isso aí. Bora levar os cintos pra fazer as costuras. Eu adendo, hein? 7 minutinhos pra essa, 7 pra essa, 5 pra trás e 5 aqui. Então. Fih, amanhã se você voltar aqui, você não acha mais carro. Então tá aí, pessoal. Os 4 pontos, os 2 traseiros e os 2 dianteiros. Tá? Então a gente vai fazer a troca da fita aqui. E vai ficar em vermelhinho, olha que bacana. Show, né? É, vou mandar lá pro nosso parceiro então realizar a costura e logo mais voltamos e realizamos a montagem completa, beleza? Olha aqui quanta peça saiu. Todos os acessórios de plástico laterais, coluna, tudo bem certinho, tudo bem alinhadinho. E daqui a pouco vamos deixar tudo bem montadinho. Golfão GTI. Merecem. Já montei aqui os cintos traseiros, tudo montadinho, tudo encaixadinho, tudo bem legal, banco traseiro, parte do tampão aqui, tudo alinhadinho, olha só que legal que ficou, que tá ficando, né, ó, funcionando, bem legalzinho, tá, quero passar uma dica aqui pra vocês, tô terminando de montar aqui essa parte, né, já coloquei um colhedor aqui, depois eu vou fazer um encaixezinho aqui do conector, beleza? Pessoal, marque sempre lado R, como lado direito, é left, é inglês o trem aqui, ó, quer ver? Aqui, ó, tá vendo? Lado L e lado R. Eu acho que rima R com direito, então por isso que eu salvei dessa forma para ficar mais fácil. Igual pedal de bicicleta ali, quem teve bicicleta sabe como é que funciona. Então vamos realizar a montagem aqui do outro lado e daqui a pouco o resultado final do Golfão GTI. A gente filmou aí desde o começo e o resultado final ficou como? Todos os cintos instalados. Dá só uma olhada que legal aqui, ó, tudo funcionando bem certinho, todos encaixadinhos aqui, cintos traseiros também funcionando, tudo encaixadinho, tudo montadinho. É isso aí, pessoal, mais um trabalho aí que a PWF Performance com o gênio da customização realizou. Golf GTI finalizado. Ué, cara, quero um depoimento aí, não adianta. Foi rápido, demorou. Mano, os materiais que utilizamos. Segunda-feira, pra não mentir, levei lá na hora do almoço. Na hora do almoço não, uma da tarde. Uma da tarde, cara. Praticamente hoje, uma da tarde do sábado, foi feito o para-choque inteiro. Porque foi refeito o para-choque. Front lip, tudo que era cinza no plástico, preto brilhante. Lateral, traseira, cinto. Cinto não é só colocar, tem que desmontar a interna inteira, dá montar trabalho. De volta. Lavou ainda, entregou lavadinho. E é isso aí, recomenda? O quê? Faz 5 anos que estou com vocês, acho que não. Então é isso aí, pessoal. Projeto finalizado. E até o próximo. Walk around smelling like a come up in the answer for her problems, but I'm not him, I don't mind it though. You don't like me how you think you do, I like it though. I know I'm fine. I won't lie to that.